da Feira de São Pedro. Vamos agora entrevistar os responsáveis dos expositores aqui no pavilhão da Expo Torres. Venha connosco. Estão aqui na Feira de São Pedro? Não é o vosso primeiro ano? Não, por acaso estava aqui a comentar, eu penso que é o quinto ano que nós estamos cá, sensivelmente. Tem tido adesão, portanto? Sim, tem estado a melhorar gradualmente. Ok, muito obrigada. Obrigada. É recente porque está mais protegido, está totalmente protegido contra todo tipo de sabotagem que possa ser feita a nível do alarme. É operativo uma central de segurança que permite logo enviar força humana da ProSegura ao local, além das forças da autoridade, que às vezes não sabe se estão longe, estão perto. Sim. É sempre melhor poder ter dois elementos a irem de identidades diferentes a uma situação de crime do que uma no momento. Temos também os nossos produtos de imagem contínua, que é o CCTV bastante conhecido. Temos situações de imagem também com gravação direta na ProSegura. Temos a nossa Smart Home que possibilita já a situação de domótica, onde a pessoa pode ligar luzes, pode ligar aquecimento, fechadura eletrónica a controlar com a aplicação. E temos um produto que é o telefone da Cruz Vermelha, aliado com a Cruz Vermelha. E esta é a informação que eu tenho aqui.
que foi melhorado recentemente com localização de queda e sensor de GPS, onde em qualquer Portugal continental e ilhas pode-se prestar auxílio um cliente nosso muito rapidamente. E há quanto tempo é que participou na Feira de São Pedro? É o terceiro ano que estou a fazer a Feira de São Pedro. Tem sido positiva a adesão das pessoas? Sim, sim, sim. Cria-nos sempre trabalho ali para o mês de julho. Infelizmente a maioria da população acha que precisa de segurança depois das asas acontecer. Aqui conseguimos consciencializar um bocadinho as pessoas. Ok. Muito obrigada, então. Boa continuação. Obrigado igualmente. Obrigada. Boa tarde. O que é que temos aqui? Temos produtos de saúde, bem-estar e utilidades domésticas. Isso é o quê? E como é que tem sido a adesão das pessoas? Tem sido bom. Esse ano está muito bom. É a vossa primeira participação? Não. A gente vem aqui todos os anos. Eu, por exemplo, já venho aqui desde 2010. Então as pessoas já começam a conhecer-vos, não é? Sim. Já me conhece. Okay. Já me conhece? Conhece meus colegas também. Tem pessoal novo também, mas estamos aqui todos os anos. Principalmente aquele senhor que está ali naquele cortador de legumes, que é bem conhecido nas feiras. Passa lá para falar com ele. Ok. E tá bom? Muito obrigada. Obrigado. Tudo bom, fique bem. Obrigada. E onde que a gente pode ver isso? Boa tarde. É o vosso primeiro ano aqui na Feira de São Pedro? 16º ano. 16º? Já tem alguma história então aqui na feira? Sim, uma grande história. Grande a feira, muito boa a feira. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Desculpa. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Olha, melhor do que as outras anos. Muito melhor, mais muito positiva. Muito mais positivo. Ok. Muito obrigada e boa continuação. Continuação de uma boa feira, obrigado. Obrigada. E a máquina é a top de venda aqui na feira. É o que mais passa saco dessa máquina. Sim, tem feito várias coisas de forma a demonstrar às pessoas. Sim. Estão todos contentes com a máquina. Ok? Que é a primeira vez dela aqui na feira. E agora vamos para a Cantanhede mostrar essa mesma máquina. Ok. Okay? Obrigado. Muito obrigada, então, e gosto de sucesso. Obrigado. Obrigado. Boa tarde. Está aqui com brinquedos, cassetes. Não, isto são livros de mangá. Livros. Literatura japonesa. Temos pop figures também. Os bonecos são pop figures. Uhum. E mais algumas canecas também, com nomes de homens, principalmente. As pessoas aderem. Sei que também várias pessoas adultas já fazem coleção também, não é? Sim, adultos. Não têm uma idade certa. Específica. Exatamente. Portanto, sou colecionador de filmes, de séries. Tem assim uma gama bastante de cantores. Uma gama vasta de tem sido boa adesão das pessoas, então. Sim. Gosto de. Portanto, é uma coisa que está agora. Muito obrigada. Quanto tempo é que marcam presença aqui na Feira de São Pedro? 7 anos. Tem sido, as pessoas são muito acolhedoras, têm sido muito, muito bem, temos sido muito bem recebidos. Tem sido bom. Esta pastelaria é de Mafra, correto? Somos de Mafra, temos 4 em Mafra, mais uma na venda do Pinheiro. Ok, muito obrigada então, obrigada, boa continuação. Rapidinho. Como é que tem sido a adesão das pessoas?
Temos aqui já há alguns muitos anos. Há quanto tempo é que marcam aqui a presença na Feira de São Pedro? Também, mas há 10 anos. Há muito tempo. Temos aqui para os clientes virem ver o nosso standard, para estarmos presentes também. E também mostrar os vossos produtos, né? Divulgar. Sim, já conhecem. Nós somos daqui. Ok, boa continuação então. Muito obrigada. A marcar presença aqui no 10º dia aqui da Feira de São Pedro. Vai já ver, filho. Vai já ver do manto e do amor. Mas como é que eu não consigo falar assim? Manda, manda. Boa tarde. Como é que tem sido a tua aqui ao vosso expositor da Oral Torres? Tem sido muito bom, tem sido muito positivo. Acho que as pessoas gostam, querem participar nos nossos sorteios, querem conhecer a nossa piscina. Tem sido muito bom. E já marcam aqui presença na Feira de São Pedro há quantos anos? Não sei, tem noção. Já há bastante. A clínica já está aberta há cerca de 8 anos. Já há muito tempo. Não sei se já desde o início, porque eu não estou na abertura da clínica. Mas desde que eu vim para cá, desde 2014, nós estamos cá. Ok. Obrigada e bom sucesso então para a vossa clínica. Obrigada. E há quanto tempo participa aqui na Feira de São Pedro? Eu há 3 anos, mas a empresa em si, o Quim das Furgonas, já participa há mais. E as pessoas costumam comprar ou vêm só mesmo ver? Não, há pessoas que já conhecem a marca da internet e vêm só buscar, depois há aquelas pessoas que aparecem pela primeira vez, vêm, gostam e compram. Okay. Balanço positivo então, não é? Sim, balanço positivo. Muito obrigada, boa continuação. Boa tarde. Como é que está aqui a ser a presença do Grupo de Soluções aqui na Feira de São Pedro? As soluções estão representadas já praticamente aqui há 4, 5 anos e está a correr bem, graças a Deus temos estado a ter essas pessoas que passamos e falamos com elas. Tem sido um balanço positivo então? Sim, vai ser um balanço positivo, tem sido mesmo, vamos ficar presos. Ok, muito obrigada. Nada. Fitness aqui na Feira de São Pedro. Olha, o
O Berto acho que já tinha falado convosco. Hoje estamos a correr os expositores todos. Ok, está a ser muito bom. Não tanto como nos outros dias, porque durante a tarde são mais fracos. Assim, e também pessoas que não são de cá de todos, então não temos tantas vendas, nem tantas pessoas aqui, mas há sempre pessoas a querer visitar e saber querem mais. Informar-se, não é? Informar-se, exatamente, e querer saber o que é o mais fácil. E esta empresa está aqui há quantos anos na Feira de São Pedro, sabe? Penso 7, 8, mais ou menos. E conseguem arranjar sócios aqui com a vossa Sim, presença? Sempre. Todos os anos conseguimos sempre arranjar mais sócios e todos os anos conseguimos fazer com que pessoas conheçam estes métodos. Ok, muito obrigada então. Obrigado. Tem a dizer sobre a presença desta empresa aqui na Feira de São Pedro, como é que está a correr? Está a correr muito bem, felizmente, até ao momento, desde o primeiro dia até este instante, tudo está a correr muito bem, dentro das expectativas, uma vez que já o ano passado estive aqui, também correu bem, e este ano, novamente... Então é o seu segundo ano aqui? É, o segundo ano conseguido, exatamente. E o balanço tem sido positivo? Tem sido positivo, exatamente. Pelo menos tem conseguido divulgar os seus produtos, não é? Sim, que é importante. O produto, a empresa, uma vez que tenho pouco tempo ainda nesta atividade, são cerca de 3 anos, portanto, para mim é extremamente importante estar aqui presente. Divulgar o negócio, o produto e aqui estou. Muito obrigada. Okay, muito obrigada obrigado pela continuação. Obrigado. Na Feira de São Pedro? Sim, interessante. As pessoas vão passando aqui pelo stand e vamos mostrando o nosso produto. Divulgando, andando a conhecer, promovendo, não é? Exatamente. Há quanto tempo é que já marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Sabe que eu não faço a mínima ideia. Não tenho uma pequena ideia. Mas já há muitos anos. Acha importante esta participação aqui de forma a divulgar os produtos? Sim. Acho que é interessante que as pessoas veem o que é que existe, o que é que nós temos. E também mostram as promoções, digo eu. Não, nós não mostramos promoções. Nós temos um produto bom e queremos fazer alguma promoção nesta altura, não é? E queremos mostrá-lo. Ok. Muito obrigada, então. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde, obrigada. Sillones, cadeiras de masaje, toda a linha de la salud, del descanso e o conforto. Costuma participar ou é a sua primeira vez aqui na Feira de São Pedro? Hemos participado mais ocasiões, várias vezes já. E é o quê? Já há quanto tempo participam aqui na Feira? Muitos anos. Não tenho ideia de quantos anos? 4 anos. 4 anos participando e com o público de Torres Vedras, com muita associação e bom desafio. E as pessoas costumam vir aqui ver os vossos produtos, não é? Sim, a exposição de produtos de massagem. Para todo o corpo e... Ok, muito obrigada. Obrigado. Boa continuação. Obrigada. É massagem localizada para todo o corpo. Temos agora aqui duas pessoas a fazer uma massagem no corpo. Incluso para as plantas de este Instituto Natura e Salud. Para Boa tarde. Como é que tem sido RTV ON?
Como é que tem sido aqui a adesão das pessoas na Feira de São Pedro 2019 no vosso expositor, no vosso stand? Muito boa tarde a todos. Temos tido bastantes clientes, temos tido muito trabalho e alguns negócios em vista. E há quanto tempo participam aqui na Feira de São Pedro? A Feira de São Pedro é durante 10 dias. Iniciou na sexta-feira. Sim, mas há quanto tempo? Há quantos anos? Já fazemos há alguns anos, não. Já fizemos para aí há 3 ou 4 anos que participamos e é sempre muito bom participar, também para dinamizar um pouco a marca, decisões e soluções. Nós temos 5 áreas de negócio, não somos apenas um vendedor de imobiliários. Fazemos também intermediação de crédito, construção de moradia, chave na mão, mediação de seguros e remodelação. Portanto, o nosso cliente que compra, temos uma solução a 360. Conseguimos solucionar muitos problemas a um só cliente, não é? E a adesão das pessoas tem sido positiva? Tem sido positiva. Temos sempre muitos clientes aqui a aderir ao nosso stand e temos aqui já alguns negócios em vista. Ok, muito obrigada e boa sorte. Obrigada. Boa tarde. Agora estamos aqui no stand da Remax Vantagem. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand, aqui na Feira de São Pedro 2019? Tem sido muito positiva, sim. Tem sido ótimo. E há quanto tempo participam aqui na Feira de São Pedro? Nós há 3 anos. E acham importante esta presença aqui na Feira de São Pedro? Sim. Temos que nos dar a conhecer, promover os imóveis dos nossos clientes, dos clientes que confiaram em nós e ao mesmo tempo promovermos a nossa marca e a nós próprios. É importante. É muito importante. Muito obrigada. Nada, obrigada. Eu. Será a adesão das pessoas aqui à Feira de São Pedro 2019 aqui no vosso stand? Está a correr bastante bem, mas até aqui o ano passado. Nós já somos repetentes, portanto... Então é a vossa segunda vez aqui na Feira de São Pedro? Não, já estamos pelo menos há 5 anos. 5 anos já. E a adesão tem sido positiva? Sim, bastante. Temos tido uma melhor taxa realmente de... Portanto, as pessoas têm-nos procurado mais, já conhecem o produto e realmente tem sido... Uma forma de divulgar, não é? Exatamente. Ok, muito obrigada e obrigada. Por este sucesso. Muito obrigada. Obrigada. Boa tarde. Senhor das Galeras Miranda, não é? Sim, senhora. Há quanto tempo marca presença aqui na Feira de São Pedro? Há 14 anos. Já tem uma idade? Sim, assim, sim. Já, portanto, juvenil? Juvenil. Todos os anos estamos presentes na Feira de São Pedro, todos os anos. Como é que tem sido a adesão das pessoas aos vossos produtos? Nós não viemos para angariar muitos clientes, só viemos para marcar presença e dar a conhecer a quem não conhece os produtos, quem não conhece as Galerias Miranda. Porque é um bem, o fabrico das escaleiras e a montagem das escaleiras em obra é um bem precioso para reaproveitamento das águas e proteção das vivendas e dos prédios e assim, tudo. Acha importante a vossa presença então aqui Sim, na Feira de São Pedro? Muito importante estarmos presentes. Ok, muito obrigada e boa continuação. Obrigada, resto obrigada. Boa feira para vós. Obrigada, também. Igualmente. Boa tarde. Olá, boa tarde. Estamos aqui na Rotary de Torres Vedras. Olá. Boa tarde. Vais dar entrevista. Adeus, lindo. Tchau, tudo como é que bem. Está a correr aqui a vossa presença na Feira de São Pedro 2019? Está a correr muito bem. Estamos aqui. Eu não estou sozinha. Isto é uma parceria com a Numótica, que é o OTC. Eu, médica dentista, a trabalhar para os retalhos, porque sou retária. E fizemos os rastreios de diabetes tipo 2 com uma enfermeira. Isto está a correr muito bem. As pessoas costumam vir aqui para fazer os rastreios? Ontem tivemos. Saber os valores? Não é valores. O que nós fazemos é rastreamos uma vista de olhos, damos um odontograma que é uma
uma folhinha com um registro de cáries, do que os pacientes têm, okay. E o paciente depois é livre de ir para onde quiser tratar. São rastreios, portanto, não sugerimos não, tratamentos. Faziam aqui, não sei, tensão arterial ou algo do género? Não, fizemos o rastreio de diabetes tipo 2. Fizemos 3 dias. Portanto, formar a Tânia Marques. Então tem sido positiva a atenção das pessoas aqui? Não, eu acho que sim. É o primeiro ano que estou a fazer fora, portanto, mas eu acho que sim. Eu não sei os aspectos do centro de E sabe há quanto tempo é que a bota de aquilo que tu vedas marca aqui presente? Eu sou nova nas escutárias, portanto. Desculpem, uma bandeirinha, se mas penso que só representas aqui já há uns anos. O governo tem aqui em Torres. Tem os patrocinadores e eu é o primeiro ano que faço. Isto está a ser positivo, não é? Está. A sua primeira vez aqui. É. Ok, muito não, obrigada então. Nada, Deus, bom trabalho. Obrigada. Quer ajuda? Basta, não volta. Não volta. Não volta. Ah, não, não chega. Quer fazer? As praias em Torres Vedras. Das joias aqui na Feira de São Pedro, no pavilhão Expo Torres? Eu já faço esta feira há muitos anos, portanto, continuo no lugar que sempre estou há 6 ou 7 anos e está a ser bom, como sempre. É uma divulgação da minha loja, portanto, temos uma loja em Torres Vedras, uhum. Vamos abrir uma em Santa Cruz e possivelmente até ao fim do ano vamos abrir outra e este é, sinceramente, um dos melhores sítios para divulgar a marca. Produtos, não é? E os produtos, porque sou eu que faço 90% do que está em prata e pedras, são feitas por mim. Portanto, eu tenho a orivesaria, com marca registrada há muitos anos, e tenho uma oficina em Braga na qual trabalho. É lá que faz os trabalhos mais. Sim, eu só cá estou, eu sou de Torres Vedras, mas só cá estou há um ano com uma loja. Portanto, vim abrir uma loja na minha terra natal. A primeira loja é a loja mãe. Ok, muito obrigada. Nada, então. Muito obrigada. Podes sucesso então. Obrigada e uma boa feira. Obrigada. Com presença aqui na Feira de São Pedro há quanto tempo? Acho que há 10 anos. Há 10 anos. Anos? Sim. E tem corrido tudo bem. Tem conseguido divulgar os vossos produtos, sim, mostrar? Sim. Tem sido uma boa aderência, sim. Ok. Muito obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Estamos aqui agora na Servi Micro. Exatamente. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui na Feira de São Pedro 2019? Tem sido boa, como é habitual, né? Isto é normalmente um ponto de encontro para as pessoas aqui a Feira São Pedro. E uma forma de divulgarem também os vossos produtos? Também. Uma forma de divulgarmos os produtos, divulgarmos os fabricantes com que trabalhamos e divulgarmos, portanto, digamos que as nossas soluções. Há quanto tempo é que vem aqui à Feira de São Pedro? Há 25 anos. Um quarto século. É verdade. A empresa faz este ano 25 anos, como podem ver. E... a informatizar empresas. Exatamente. Nasceram em 94, muito bom. E nós, foi. E nós desde o primeiro ano que vimos à Feira de São Pedro. Não nestas instalações, noutro local, mas desde o primeiro ano que vimos à Feira de São Pedro. Mas acham importante esta presença aqui, não é? É uma forma de nos darmos a conhecer por um lado, de termos e mantermos algum contacto com os nossos mesmo, com os próprios clientes, que acabam por vir à feira, vêm-nos às vezes cumprimentar, outras vezes solicitar soluções, coisas do género. Portanto, é uma forma de contactar com as pessoas da associação. Ok, muito obrigada então. Muito obrigado.
service to your customers. Security is important, but it seems like every week there is some new piece of software or equipment to protect you from some new threat. Your one or two IT people are apparently jammed, and I can't give you a straight answer on what to buy. How much do you need to protect your business? Portanto, a vossa presença aqui na Feira de São Pedro. Sim, claro, é muito importante, é dar-nos a conhecer, nós estamos a divulgar o nosso trabalho, portanto é mesmo muito importante. E há quanto tempo é que marcam presença aqui na Feira de São Pedro? A última vez foi há 2 anos, durante 5 ou 6 não viemos, mas antes tínhamos vindo quase praticamente todos os anos. Só que isto é cansativo, exige muito de nós, somos sempre os mesmos, mais por aí. Ok, muito obrigada então. Obrigada. Participação na Feira de São Pedro 2019. Está correndo muito bem. E como é que tem sido a adesão das pessoas? Tem sido boa. E última pergunta, há quanto tempo é que marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Assim tivemos o ano passado, não tivemos cá, mas anteriormente costumávamos vir e estamos cá de volta este ano novamente. Ok, muito obrigada. Obrigada, boa tarde. Obrigada, boa tarde. Feira de São Pedro 2019? Tem sido boa. Acho que em vista dos outros anos podia melhorar um bocadinho. Em termos de tantos, acho que estamos a ficar um bocado fracos a nível do conceito de Tocos Vedas. Aqui para nós tem sido boa. Sim. E há quanto tempo é que marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Há 36 anos. 36? Sim. Já são muitos anos, não é? Já. Somos o escritor mais antigo juntamente com a Tomix. A Tomix? Ok. Muito obrigada então e votos de sucesso. Obrigado. Já ficaram para trás? Não. Este expositor é Rainbow Kardashian. Há quanto tempo é que marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Não sei se é o vosso primeiro ano. Não, desde 2015, sim. E desde 2015 como é que tem sido a adesão das pessoas? Tem vindo a diminuir. Pelo menos aqui neste stand nós temos notado que tem vindo a diminuir. Pelo menos este ano está bastante fraco. Pelo menos aqui onde nós estamos. Esperemos que melhore então. Muito obrigada. Nada. Boa tarde. Está aqui com frigideiras e panelas, não é? Sim, vende frigideira ou panela, frigideira de fundição
Hoje o meu ferido era muito bom, o risca, o pôde levar com esfregão. Não precisa de gordura para grelhar, hein? Com tampa de funcionamento do forno. O forno frango vai fazer em uma hora, vai fazer aqui no frigideiro, por 30 minutos. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Bem, este ano bastante bem, como outros anos. Ok, muito obrigada e votos de sucesso. Obrigado. Das pessoas aqui na edição 2019 da Feira de São Pedro? Este ano tem sido uma feira agradável, tem aderido várias pessoas, tem vindo bastante gente, e gostam dos produtos que cá encontram. Há quanto tempo é que já participam nesta feira? Mais ou menos há 10 anos. Um balanço positivo? Sim, é sempre positivo, é sempre bom estarmos presentes, né? E portanto penso em voltar. De futuro. Ok. Gosto muito aqui do Oeste. Ainda bem, muito obrigada então. Nada, muito obrigado eu. Continuação. Obrigada e boa trabalho. Continuação. Tá. Obrigada. Boa feira. Obrigada, igualmente. E há quanto tempo é que participa aqui na Feira de São Pedro? É a primeira vez. É a primeira edição. Tem aqui diversos produtos, não é? Sim, nós temos loja em Torres Vedras e viemos cá este ano. A loja faz 25 anos e viemos cá comemorar o aniversário. Anos. Exatamente, okay. É isso mesmo. Muito obrigada então. A vossa presença aqui na Feira de São Pedro, como é que tem corrido? Tem corrido bem, temos andado tranquilos, as pessoas têm visitado o stand, está tudo normal, é como do outro ano, está tudo muito idêntico. A afluência é, ao dia de hoje não está muito forte. Uhum. Fim de semana, sim, não é? Sim, não está muito forte, mas está dentro dos limites. E há quanto tempo é que participa aqui na Feira de São Pedro? Eu venho aqui ao segundo ano, estou na empresa há muitos anos, mas é o segundo ano que estou. Acha importante esta presença aqui na feira? Sim, para dar visibilidade à empresa, para as pessoas conhecerem, se bem que os grandes agricultores para quais nós trabalhamos já conhecem a empresa, isto é mais para o público em geral também ter uma noção do que é que fazemos, como é que as coisas se processam, e é uma mostra da cara da empresa, basicamente é isto. Ok, muito obrigada então, boa continuação. Estamos neste momento com Carlos Rosa, da revista Festa. Que era uma pinha.
que é para não se perder aqui na nossa sim, região. Sim, não sou muito boa com GPS, mas não, mas tem as ruas todas como deve ser. E do oeste é as melhores ruas cá na nossa zona. Como e temos ruas novas. É? É sempre ruas novas. Como é que está a correr a adesão das pessoas aqui ao vosso stand da Revista Festa? Ah, nós só damos coisas, por isso isto é fantástico, né? As pessoas levam tudo. É revista, mapas de torres, mapas de rua. Tudo grátis. Tudo grátis. Até ainda lista telefónica, ainda tens meia dúzia para dar a quem quiser também. É, e então agora que está a chegar aqui a nossa colega Elcinha, isto vai ser uma festa, não é? Que a Elcinha é uma festa aqui no nosso stand. E há quanto tempo marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Ah, pouco. Sim, coisa de bem 26 anos, coisa assim, não. Ah, há coisas piores. Mas já ultrapassa um quarto de século, portanto, é positivo. É, costumo dizer que assim, 18 anos mais alguns de experiência, mas sim. Por isso é que os cabelos começam a ficar brancos, que é uma chatice. Não, mas a feira é interessante. É essa senhora. Diga para vocês, está a correr bem? Está, porque é tudo bem. Ah, okay. Então pronto, então boa reportagem. Muito obrigada. Boa feira. E boa feira. Ah, obrigada. No entanto, os responsáveis dos expositores queixam-se que está fraco, tendo em conta que hoje é sábado e deveria haver mais disponibilidade das pessoas para visitarem aqui a Feira de São Pedro.
neste momento para o pavilhão multiusos, de forma também a falar com os responsáveis dos expositores lá presentes. Está um tempo agradável, por isso convido todos a visitarem aqui a Feira de São Pedro. Este certame secular, que este ano faz 720 e poucos anos, tendo esta feira começado em dois portos. Uma feira muito importante aqui a nível da região oeste, uma feira agroindustrial. Agora no pavilhão multiusos. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui à Feira de São Pedro 2019? E há quanto tempo é que marcam presença aqui na Feira de São Pedro? 4 anos. E tem sido positivo? Tem tido mais adesão no decorrer dos anos? Cada vez mais. Ok, muito obrigada então, e votos de sucesso. Boa tarde. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand Neuro Óptimo? Ser optimal, a dona São Paulo. Não há problema. Boa tarde. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Muita, estamos muito satisfeitos, muita divulgação, muita partilha, muito interesse. As pessoas, nota-se desde o ano passado, conhecem realmente já o nosso conceito, a nossa metodologia. E por outro lado, posso-vos dizer, dentro dos nossos marcadores de livros, já partilhamos, já demos cerca de 10 mil. Portanto, balanço é um sucesso. Muito positivo. Portanto. Muito positivo, muito bom, muito bom. Obrigada. Obrigada a toda a então, organização. Obrigada, obrigada. Obrigada, boa tarde. Obrigada. Estamos neste momento na hora ao Almeida. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Tem sido boa até. Temos gente aqui de muitos sítios do país. E acho sim, não que só aqui da Zona Oeste, não é? Exatamente. O que é muito bom para a nossa feira. E acho que está a ser muito boa a nossa feira. As pessoas têm tido muito bem. Também aqui à nossa clínica dentária. Tem sido muito bom então. E há quanto tempo é que participam aqui na feira? Sabe? Há algum tempo. Pelo menos para aí há 2 anos. Acho que sim. Ok, muito obrigada então. Muito obrigada, bom trabalho. Obrigada, igualmente. Sou. Muito boa tarde, boa noite. Sou, quer dizer, estou aqui para comprar um casaco, não sou o dono. Ah, ok. Peço desculpa. Mas só por causa disso eles já me deram a oferecer um casaco. Boa tarde. Senhor da Casa das Peles, não é? Não. Imagina a pele fundou. Mas são peles. Só peles. Só temos disso. Você é reincidente, já cá teve no outro dia. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui às suas peles? Nem lhe vou dizer. Não, se tem sido positivo. Muito não mal. Tem sido, não tem sido. Se quiserem filmar, ninguém traz nada na mão. E já participam aqui na Feira de São Pedro há quanto tempo? 18 anos só. Nunca vi uma feira tão fraca como esta. Peço imensa desculpa. Não digo isso com regozijo nem nada, mas
esperemos que melhore. Hoje à noite, amanhã, fim de semana. Você também não ajuda. Obrigada. Não ponha isto no online. Obrigada. Não ponha isto no ar. Obrigada. Não ponha no ar, não ponha, não ponha. Casa almofada de carbono, não é? Era pedido. Obrigada. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Onde é que conversa mais? Eu sou um bocadinho envergonhada. Boa tarde. Boa tarde. Está aqui a representar a Gin Janela, não é? Sim, senhora. Gin Janela e os cafés de coração, marca própria. Tudo o que tenho aqui são produtos caseiros que eu faço e tenho tentado lançar no mercado. Vou lançar alguns licores quase inéditos. Vamos ver como é que as coisas vão correr. Há quanto tempo é que participa aqui na Feira de São Pedro? Ah, já. Este ano é o 5º ano. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Acho que tem sido muito boa, muito boa. De ano para ano tem aumentado muito aqui a procura dos meus produtos. E acho que e este ano tem sido, de facto, muito bom. Ainda bem, então. Votos de sucesso. Obrigado. Isso é para a adesão daqui do conselho, não é? Pois, é isso. Sim, senhor. Obrigada. Muito obrigado. A tua visão para o povo. Boa tarde. Estamos aqui no stand da Marinha Grande. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Boa. Isto são mais boiças, não é? Não. Eu não percebo bem da história. Vibra. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Gosto. E há quanto tempo é que vem em casa? É o segundo ano. Tem sido positivo o balanço? Mais ou menos? Mais ou menos. Ok, muito obrigada então. Boa continuação. Isto é a minha opinião. Quando estão a trabalhar, não tem um papel de sucesso. No, ainda há coisas muito boas ainda. Ah, fuck. Good time. Good time. You need to speak in English. A little bit. A little bit, yeah. We're a property management company in Alojamiento Local. Okay. We operate from Santa Cruz and we're delighted to be here for this event. How many times you this stay is the here? First, this is the first time. The first time. Yeah, I've worked with companies here for 35 years, so I'm very proud to be. Segundo ano aqui na feira. Yeah, I did one year here in the fair. First time. Yeah, and we're proud to be here. Ah, okay. Okay. I understood. Was the second time? No, just the first time first here at the time. Fair. But I've been working with companies here for 35 years. 35 years with Portuguese companies. Ah, okay. Very proud to be here. Okay. Thank you. Okay, not as well. Thank you. Boa tarde, peço desculpa interromper a conversa. Como é que está a ser a adesão das pessoas aqui às tintas de Folguim? Espetacular, muitos clientes, muita gente. E há quanto tempo marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Desde este ano, 2019, é a primeira vez. E acha importante a vossa presença aqui? Sim, sem dúvida. É importante porque as pessoas, damos conhecimento às pessoas, portanto, que estamos aqui. Ok, muito obrigada então. Boa tarde, obrigado. Obrigada. Boa tarde. I love Carnaval, as Vedas. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Já estão a divulgar o Carnaval, não é? Sim, o ano todo. E costumam marcar presença sempre aqui todos os anos? Sim. Aqui nas festas da cidade, no Carnaval. Ok. Muito obrigada, então. Obrigada. Obrigada.
Hola, yo lo hablo. ¿Crees que venga mi marido? Soluções Afinox, não é? Exatamente. Há quanto tempo marcam presença aqui na Feira de São Pedro? É o nosso primeiro ano, este ano, fazemos bastantes feiras de Nova São Pedro, este é o nosso primeiro ano, é o nosso primeiro ano. E como é que tem corrido? Sim, não das expectativas, está muito bom. É um produto diferente, está. Sim, também é uma forma de divulgar, não é? Exatamente, é sempre, pode ver também, é sempre muito divertido. Ok, muito obrigada, obrigado, então. Obrigado, boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Via Planta. Tratamentos alternativos à base de produtos naturais e especiarias do Oriente. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Estou a ver aqui vários produtos, não é? Tem sido bom. Tem sido, este ano foi ainda melhor que o ano passado. Tenho aqui muitos clientes, então as pessoas vão aderindo. E conhecendo os vossos produtos? Pois, mas como eu criei a base de tratamentos, as pessoas que me compram no ano passado, ou há dois anos, ou há três, depois vêm aqui repetir sempre, ou de outras feiras também, e assim. Tem sido positiva aqui a vossa presença na Feira de São Pedro? Sim. Há quem acha que sim, há outros que acham que não, não? Isto é como tudo na vida. Claro. Ok, muito obrigada e boa sorte. Obrigado, obviamente. Obrigado. Obrigada. Olá, boa tarde. Estamos aqui na Magic Map, não é? Mob, peço desculpa. Há quanto tempo é que já participa aqui na Feira de São Pedro? Há alguns anos. Já participamos aqui talvez há uns 20 anos, por aí dentro dessa casa, mais ou menos. E como é que tem sido a adesão das pessoas este ano? Mais fraca. Tem vindo à feira, mas a adesão também tem sido mais parada um bocadinho. De há uns anos para cá é isso? Ou já cresceu este ano? Pronto, este ano mais até, mas claro que as coisas vão entrando um bocadinho mais em... Não faço ideia, talvez falta de algum dinheiro nas carteiras, ou não faço ideia. Esperemos que melhore então, muito obrigada. Esperemos que melhore, exatamente. Obrigada. Nada, obrigado mais. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Sim, muito boa. Está a superar as expectativas mesmo. E é o vosso primeiro ano aqui na feira? Não, o segundo. O primeiro ano não foi tão bom assim, mas este ano está... Está melhor? Está. Sim, senhor. Ok, muito obrigada. Obrigada, boa tarde. Obrigada, boa tarde. Aqui ao vosso stand e aos vossos produtos e serviços. Tem sido bom, bastante agradável. E há quanto tempo é que já vem aqui à Feira de São Pedro? Primeiro ano. O que é que está a achar até o momento? Também hoje é o 10º dia, vou faltar amanhã. O que eu estou a achar? Sou muita influência, muita gente. Está a ver com a página. Ok, muito obrigada. Vou assinar contrato. Eu não sabia quem era. Estamos aqui
na casa de produtos regionais Serra da Estrela. Já ouvi falar muito disto já. Queijo de ovelha, pai, paiola, presunto, chouriça. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Tem sido boa. Tem cortado muito presunto? Tem-se cortado muito presunto, queijo, chouriça. Tem feito tudo um pouco. É o vosso primeiro ano aqui na feira? Não. Já são muitos. Já são muitos anos aqui na feira? Não. Já são uns 14 ou 15 anos. Ok, muito obrigada então. Aqui de Torres Vedras, como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand? Tem sido muito boa, nós temos várias ofertas para o público, temos vouchers, temos aulas e acho que o inglês é sempre uma fundamental. Ferramenta fundamental e então sim, temos tido uma boa adesão. E é não é a vossa primeira vez aqui na feira? Não, nós já somos presença assídua na feira, sim, e tem vindo a crescer cada vez mais a adesão. Sim. Ok, muito obrigada e votos de sucesso então. Obrigada. Tem piorado? Segundo as minhas colegas, este ano está um bocadinho menos do que o ano passado. Mesmo em termos de movimento dentro do pavilhão. Esperemos que melhore então. Muito obrigada. Não é? Obrigada, boa tarde. Olá, boa tarde. Está largo, não é? Automatismos. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand na edição 2019 da Feira de São Pedro? Olha, nós temos tido bastantes visitas e tem sido bom. É isso que esperamos neste evento que está a passar. Há quanto tempo é que já costumam vir aqui à Feira de São Pedro? Há mais de 10 anos. Há mais de 10 anos já. Então também é uma forma de comemorar. Lógico. Okay, muito obrigada e votos de sucesso. Obrigado também. Obrigada. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand e aos vossos produtos? As pessoas aderem bem ao nosso produto. Gostam do produto que vendemos, da qualidade, do design. Há quanto tempo é que já participam aqui na feira? É o primeiro ano. Estamos a participar. Então está a ser agradável esta primeira presença? Sim, está. Está já a ser presença. Ok, muito obrigada. Boa tarde, obrigada. Vamos. Sim. É do Politécnico de Coleiria. Eu só fui buscar um cafezinho. Ok, já voltamos cá. Boa tarde. Estamos neste momento no café Marita Nutrição Alimentar. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao café Marita? E é o vosso primeiro ano aqui na feira? Sim, é o primeiro ano. E acha que está a ser positivo? Sim, de alguma forma. Não tem assim grande conhecimento, mas sim. Algumas pessoas já conheciam, mas outras não têm, não é assim que está a começar. Tem que divulgar, não é? Sim. Obrigada então. Obrigada. Boa continuação. São aqui do Politécnico de Leiria, não é? Exatamente. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui na edição 2019 da Feira de São Pedro? Está a correr muito bem, é a primeira vez que temos stand fixo, mas é fantástico, as pessoas vêm pedir informação, estamos muito satisfeitos e achamos que esta parceria entre a Câmara e o Politécnico de Leiria está a dar frutos, sim. E é a vossa primeira vez aqui? A primeira vez em stand, sim.
Normalmente fazemos divulgações, porque temos um Lab Center aqui em Torres Vedras, com oferta formativa na área dos TESPs e pós-graduações. Em stand é a primeira vez, efetivamente. Ok, muito obrigada e continuação de sucesso então. Obrigada. Depois da divulgação. Tchau. Obrigada. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui à Feira de São Pedro, ao vosso stand? Tem sido bastante... tem sido boas. Tem sido boas. Se bem que já houve outros anos que foram muito mais... Sentimos mais receptividade na abordagem. As pessoas estavam mais receptivas. Então não é o vosso primeiro ano aqui? Já marcam presença há algum tempo? Já marcamos presença há algum tempo. Tem noção quanto tempo? Quantos anos? Já vai para o quinto ano, cá estamos. Ok, muito obrigada e boa continuação. Obrigada. Obrigada. Na Associação Interprofissional Horticultura do Oeste. Como é que tem corrido aqui a adesão das pessoas à edição 2019 da feira? Tem corrido muito bem. Este ano ficámos com duas frentes, as pessoas têm mais visibilidade e as pessoas param mais para ver. Exatamente, para ver, admiram muito a nossa montra, é muito colorida, toda a gente diz muito bem, inclusive querem comprar. É para comprar ou vocês não, oferecem? É mesmo só para exposição. Ah, ok, ok. É a divulgação dos produtos dos nossos associados. Que estão aqui na feira, nós representamos os nossos associados e param principalmente por causa dos produtos que lhes são mais estranhos, por exemplo, a avó croqueiro, que não é tão, tão comum aparecer, ou a couve cal. E há quanto tempo é que marcam presença aqui na feira? Há cerca de 6 anos. 6 anos? 6 anos, penso. Ok, muito obrigada e boa continuação. Boa tarde, como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao stand Sport Clube União Torriense? Tem sido muito boa, temos estado a ter muita adesão, temos estado a conseguir fazer bastantes sócios novos, as pessoas estão a aderir à nova imagem do clube que nós trouxemos para a feira, está a ser muito positivo este nosso stand aqui este ano na feira. Há quanto tempo é que já marcam presença aqui na Feira de São Pedro? Há quanto tempo que já marcamos para a Feira de São Pedro? É o primeiro ano que faço. Há dois anos. Ok, muito obrigada e boa continuação então. Obrigada. Ouvimos neste momento as músicas do novo álbum do Sport Clube União Torriense, que há pouco tempo lançou o álbum e também apresentou a nova mascote. Foi apresentado aqui na Feira de São Pedro o álbum do Sport Clube União Torriense e também a nova mascote. Aliciante, realmente temos tido aqui bastante aderência. Aliás, esta feira tem imensa gente. É o vosso primeiro ano aqui? Não,
com outra entidade, que seja seguro. Também temos que falar aqui outras bandas. Ok, muito obrigada então. Obrigada. E boa continuação. Boa tarde, estamos agora aqui no stand do Externato Pequena Firma, que estão a divulgar os vossos cursos, não é? Estamos a divulgar os profissionais, porque o Externato Pequena Firma tem vários cursos profissionais. Hoje estamos com a restauração e com a cozinha pastelaria. Portanto, cada dia temos tido um curso cursos diferente. Diferentes. Cursos da escola profissional e do Externato, portanto, são os dois no mesmo campo. E hoje vamos estar com a cozinha pastelaria, vamos ter aqui uma demonstração de sardinhas. Está no tempo delas, não é? Está no tempo da sardinha, então passamos a sardinha. E amanhã também vamos ter aqui a restauração, mas com cake design. E costumam participar sempre aqui na feira? Todos os anos, normalmente, fazemos este esquema de trazer um curso cada dia, trazemos os alunos connosco, também é importante para eles. E é importante também para eles, porque isto acaba por ser quase uma aula, não é? Sim, a fazer práticas, não é? E portanto, tem sido sempre uma boa experiência e este tempo vamos buscar outra vez. Muito obrigada, então, boa continuação. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand Cimar a Mundo Esotérico? Boa, obrigado. Boa, obrigado. A resposta é a ter ido muito bem. É o vosso primeiro ano aqui? Não, é o segundo ano. E as pessoas aderem, conhecem, têm conhecimento das pedras, têm conhecimento das coisas, por acaso está. Sim, já começam a ter mais conhecimentos, sim, não é? Sim, está. Mesmo as crianças, as nossas crianças, já sabem o nome das pedras, o que é que servem, já. Está muito interessante até. Ok, muito obrigada e boa continuação. Ok, obrigado. Obrigado. Estamos neste momento no stand da ESCO, outra escola aqui da zona oeste, não é? Sim, sim. Como é que estamos a divulgar a nossa oferta formativa, os cursos que nós temos neste momento a decorrer e aqueles que vamos ter para o próximo ano letivo, como já tiveram a oportunidade de ver ali o curso de saúde em ação. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui à Feira de São Pedro ao vosso stand? Bastante boa, vêm perguntar, especialmente a formação de adultos. E também ainda sobre a educação para os jovens também. E não é o vosso primeiro ano? Não, não, já vimos há muitos anos. Fazemos sempre questão de estar presentes nesta feira. Ok, muito obrigada então. Obrigada, boa tarde. Obrigada, boa tarde. A adesão das pessoas aqui ao vosso stand? Há muita gente, principalmente no fim de semana. Durante a semana não há assim tanta gente, não há muito movimento. Consequentemente, nós não temos assim tanta gente, tantos interessados. O bom é que nós estamos a promover assim a marca, mesmo que não tenhamos muitas vendas até agora, as pessoas já têm uma noção muito maior do que é que são as bicicletas elétricas e como é que se utilizam, pronto, as especificações delas. E pronto, pá. E é o vosso primeiro ano ou já marcam presença aqui há mais? Já há muitos anos, mas normalmente nós não temos apresentado as bicicletas, mas sim outros equipamentos da marca EcoForest, que eram salamandras, caldeiras e isso tudo. Ok, muito obrigado e sucesso então. Obrigado a todos. Obrigado. Estressado. Boa tarde.
este ano. Serviços agrícolas, florestais e jardinagem, aqui no pavilhão Lutiuses. Muito boa tarde. Boa tarde. Como é que tem sido a das pessoas aqui ao vosso stand? Bastante favorável. Hoje ainda está um bocadinho fraco, mas logo mais para a noite vai animar. Espera-se que sim, não? Sim, sim. É o costume. Já faço isto todos os dias, portanto já sei que logo à noite vai animar. Em termos de contactos também tem sido. E já marcam presença aqui na feira há quanto tempo? Este é o segundo ano, porque ainda somos um bocadinho novos, muito caros. Estão a divulgar os produtos, não? A divulgar os serviços. Serviços, exato. Nós temos alguns produtos expostos, mas basicamente é os serviços que nós fazemos. Ok, muito obrigada então, e sucesso. Ora, é essa. Muito obrigada. Obrigada. Estamos aqui na Vidroluz. Boa tarde. Faz parte da Vidroluz, não é? Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand? Boa. Interessam-se? Sim. Há quanto tempo é que já vem aqui à Feira de São Pedro? Penso que há 2 anos. E tem sido positiva a adesão das pessoas? Sim. Acha importante então virem aqui divulgar os produtos? Sim. É sempre bom divulgar. Ok. Muito obrigada então. Renováveis. Olha, hoje só estou a fazer o lugar do colega, o colega hoje não pode estar. No dia de hoje tem sido bom. As pessoas, especialmente na classe de idades média alta, fazem questões. Os mais jovens não se interessam ainda muito das energias renováveis. Mas já começam a interessar-se, não é? Fazem muitas perguntas, mas têm muito desconhecimento. Há muito desconhecimento da área das novas tecnologias, das energias renováveis, do futuro. Há muito desconhecimento. E há quanto tempo é que já marcam presença aqui na feira? A Félix Térmica há 15 anos. Isso devem ser das empresas que estão cá há mais anos. Ok. Muito obrigada. Então, boa continuação. Obrigado. Latina. Tem sido uma boa experiência, muito agradável, as pessoas param, perguntam, querem comprar casa, querem ver como é que está o mercado, tem sido agradável, tem sido uma experiência muito boa. E há quanto tempo é que já participam aqui na feira? Este foi o primeiro ano, foi a primeira vez que estamos cá. Eu sei que a Remax Latina já participou várias vezes, mas há uns anos que já não vínhamos. Voltámos agora. Ok, boa continuação então. Obrigada. Obrigada. Obrigada, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Estamos neste momento na Smile Up. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao stand da Smile Up? Não tem sido muito bom, não tem sido como se esperava, uma vez que temos aqui este stand à frente com um pano preto que prejudica a visibilidade das pessoas que por aqui passam.
mas isso já foi um problema que foi reportado à Promo Torres, mas de resto estamos aqui dispostos a que as pessoas apareçam para oferecer check-ups totais gratuitos e também com prémios para oferecer, por isso apareçam. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Era o que eu estava a dizer, a adesão não tem sido como deveria ser devido à visibilidade que tem. E há quanto tempo é que marcam aqui presença? Já há alguns anos, mas também não sei precisar há quanto tempo. Ok, muito obrigada. Já cá estivemos. E boa continuação então. Obrigada, bom trabalho. Obrigada, igualmente. Estamos aqui em Fort Puzzle, só em Stick, não é? Como é que tem sido a vossa presença aqui na Feira de São Pedro? Tem sido bom. Temos tido aqui contacto, temos feito a divulgação da nossa empresa. E esta empresa trata o quê? Divulga o quê? Nós comercializamos equipamentos informáticos e prestação de serviços na parte informática, reparação, assistência técnica. Somos parceiros de um fabricante de software house. Para a produção, que é o Inomax, e damos assistência e comercializamos o produto. E é o vosso primeiro ano? Não, é o quinto. É já o quinto ano. Ok, muito obrigada e boa continuação. Ah, obrigado. Boa tarde. Muito boa tarde. Eurofutan, não é? Eurofutan, exatamente. Indústria de colchões. Negociamos em colchões, somos fabricantes de colchões, vários tipos de colchões, como a assagem, sem massagem, articulados, não articulados, temos uma gama bastante variável de colchões. Há quanto tempo é que já participam aqui na Feira de São Pedro? Eu como expositora já há uns 30 anos. Há uns 30 anos, sim, 30, 32 anos. Mas com colchões há cerca de 25. E como é que tem sido a adesão das pessoas? Como não percebi, tem pergunta. Sido a adesão das pessoas? Nesta feira sempre foi boa, porque eu sou da zona, as pessoas me conhecem, mas a Feira de São Pedro este ano, parece que vejo menos povo em circulação. Não sei se é a impressão minha ou se é a já realidade. Já há várias pessoas que acharam do mesmo, sim. Já há aqui qualquer coisa que não sei o quê, mas esperamos que melhor. Ainda temos um dia e meio de feira. Esperamos bem que ela, de facto, no entanto, nós, a nossa empresa, em relação à venda, não nos podemos queixar. O que achamos, para quem conhece a feira há tantos anos como eu, é que na circulação do povo e movimento, vê-se menos. Muito obrigada, então, esperemos que melhor. Com certeza. Sou a pessoa indicada, não tenho muito tempo, mas diga-me. É rápido. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand da Banix? Fantástica. Todos os dias é diária, muitas pessoas querem conhecer a realidade virtual e conhecer, ter a oportunidade de ter todos os modelos da marca BMW num sistema completamente diferente do inovador. E como é que tem sido a adesão das pessoas? A adesão agora temos não sei um se é o vosso morto. Primeiro ano. Com este sistema, agora temos tido uma nova realidade, que é poder apresentar às pessoas todos os modelos que existem da marca BMW, uhum. e poderem configurá-los e depois haver um contacto posterior. Para isso, é um teste, um projeto piloto que estamos a tentar e acho que... E inovar também, não é? Exatamente. Tecnologia em ação. Muito obrigada. Hoje em dia é tecnologia ao mais alto nível, não é? Obrigado. Obrigada.
Espera. Boa tarde. Boa tarde. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui ao vosso stand da SA Formação? Acho que tem sido boa. Sim, tem sido boa. Não tenho posto. Onde é que está? Tem sido boa? Sim, sim, temos tido bastante movimento. Agora sábado tem sido um bocado mais fraco que o último sábado, porque há pessoas que já fizeram muito a sua volta. Mas sim, tem sido uma boa adesão, temos tido muitos clientes interessados. Há quanto tempo é que já participam aqui na Feira de São Pedro? É uma dúvida, é uma questão um bocado difícil. Pelo menos sim, há. Sim, em média. Há pelo menos 8 anos. Já passámos de um stand pequenino para um grande. Ok, muito obrigada então, boa continuação. Obrigado. Obrigada. Dirigimos agora para a moto Tour. Boa noite. Boa noite. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui à edição 2019 da Feira de São Pedro? Muito boa. E não é o vosso primeiro ano aqui? Não. Está aí o 20º ano, talvez, muitos anos. As pessoas interessam-se por conhecer os novos produtos em termos de motas? Nós tentamos ter sempre o melhor para servir os clientes, ou seja, só para ver. Tentamos ter sempre os melhores modelos e uma gama bastante grande. É isso mesmo o nosso interesse. Ok. Muito obrigada, então, e boa continuação. E da adesão das pessoas aqui ao seu stand da BDA? BDO. Isto é uma empresa de consultoria, implementação e gestão de projetos, formação? Formação, serviços de suporte, portanto, parceiro da Primavera, não sei se conhece, portanto, tem um sistema de gestão. Ah, sim, sim, sim. Tem sido consideravelmente boa. É o seu primeiro ano aqui? O vosso primeiro ano? Não, penso que tem sido uma presença habitual. Está a ser positiva então, é isso? Sim, eu penso que sim. Ok, muito obrigada. Nada, então. Boa continuação. Tarde, então. Fica uma imagem, realmente, fica uma imagem excelente. Mas é o corte e a vista. Boa tarde. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui à Feira de São Pedro e ao vosso stand? Boa, bastante positiva. Aqui na área da Sensor, bastante positiva, derivada à assistência que nós damos à indústria e outros complementos mais, tem sido, de facto, tem sido bastante compensatório. Acho que foi uma aposta bastante positiva. Há quanto tempo é que marcam aqui presença na Feira de São Pedro? Foi o primeiro ano. Primeiro ano e é para repetir. Pois, tendo em conta que isso tem sido compensatório. Sim, sim, os cartões têm saído, olha, está a ver? Costumam estar sempre cheios, estão com algum espaço. Um pouco também pela diversidade das peças que fazemos e o que fazemos, porque acaba por ser muito versátil para a indústria em concreto e acaba por ser bastante positivo. Acho que o âmbito da feira é mesmo esse, é estabelecer contactos e dar a conhecer, não sim, vender diretamente, exatamente. E tem sido bastante positivo. Ok, muito obrigado e vós sucesso. Obrigado. Então. Obrigado. Obrigado. Precisar de ajuda aí para as três irãs, a empresa é a mesma, o grupo é o mesmo. Sim, sim, já agora. Só que eu não estou é que também a empresa é minha, mas aí quem terá que falar será aí mais facilmente a minha mãe, porque eu não estou a vestir. Boa tarde, agora faz parte, não é? As empresas sim, são da mesma pessoa, mas agora é Estevans e Reis, Ortopedia. Como é que tem sido a adesão das pessoas aqui a este stand? E assim,
para muitos é mais uma ortopedia. Não reconhecem ainda a diferenciação de uma ortopedia comercial, casa de vender produtos ortopédicos, de uma ortopedia de técnica, que é o caso desta ortopedia, que é fabrico por medida, personalizado, portanto, poderá na visualização não ser uma casa cheia de tudo, mas temos tudo, só que personalizado, feito à medida, consoante as necessidades, as situações de cada caso, daí a diferenciação. Portanto, para muitos é mais uma ortopedia. Mas são diferentes, não é? Mas são diferentes. Nós temos a responsabilidade de esclarecer, claro, se porventura alguma interrogação nos fazem, explicarmos o que é que fazemos, o que somos, que não temos tudo, dos números todos, dos tamanhos todos, porque é muito personalizado. Claro, precisamente porque é uma ortopedia, estamos a falar de saúde, estamos a falar realmente quem precisa destes artigos. É um processo de saúde, de bem-estar, portanto, não é mais um adorno que, enfim, é sempre o corpo humano, portanto, e é essa a vertente. Tal e esta como... empresa também marca a presença aqui pela primeira vez? Não, o ano passado não esteve, mas esteve o outro ano, até porque sendo uma ortopedia técnica, o responsável é formado. Claro. É ortoprotésico, portanto, não é simplesmente abrir uma ortopedia, ter fornecedores. Tem que haver um especialista na área. Exato, é especialista na área e autónomo de conhecimentos clínicos, de toda. É responsável, tem uma carteira profissional, portanto, que é diferente de vender o M, o S, o L, o 30 euros, o E de 50. Portanto, isso. É uma realidade de hoje em dia, porque a saúde está realmente muito cara, mas também depois tem um revés quando o produto não é adequado, ou na qualidade, ou no tamanho, ou para aquilo que se destina. Portanto, daí ser uma ortopedia técnica e não mais uma ortopedia que a nível de feira, possivelmente, é essa a imagem que pode passar, mas eu não falo com as pessoas, não sei. Mas tentamos esclarecer o mais possível nesse conceito. Muito obrigada, então. De nada. Boa continuação. Muito obrigada. Cidades onde as pessoas aqui, esta parte dos vinhos. Tem sido ótima, as pessoas estão mais interessadas, procuram saber mais, procuram experimentar tudo o que puderem experimentar, isso é muito interessante para nós. Mas há um limite, não, em termos de experimentar? Sim, há um limite, nós temos um cartão com 6 provas, mas a verdade é que nós vamos sempre passando um bocadinho das 6 provas, que o nosso interesse é realmente forçar um bocadinho as pessoas a provarem muitos vinhos, são todos vinhos da nossa região, quase todos de Torres Vedras, portanto é do nosso interesse dar a provar. Claro, divulgar e conhecerem os vinhos, não é? Sim, divulgar e conhecer os vinhos e também trabalhar depois um bocadinho aqui a harmonização dos vinhos com a comida, que as pessoas estão muito habituadas já a este tipo de prova, muito solta, mas sem a comida. E há aqui vinhos que são muito gastronómicos e é importante encaixar com algum vinho. Adequam-se mais a algum tipo de comida, não é? Sim, exatamente. É isso mesmo. É o vosso primeiro ano aqui na feira? Não, já vai, talvez, no quarto ano. Este ano, do ano passado para este ano, o que aconteceu foi uma renovação do espaço. O ano passado tivemos a Comunidade Europeia do Vinho,
E este ano continuamos a estar aqui. Isto é um evento dentro do evento da Feira de São Pedro, que é o Linhas Linhas, no qual a CBR Lisboa, representando toda a região de Lisboa, está inserida. Somos nós, aqui o nosso balcão. No fundo é isso. Ok, muito obrigada então, boa continuação. Obrigado, bom trabalho. E que consigam divulgar os vinhos então. E se quiser provar, podem voltar. Está bem, obrigada. Obrigado. Obrigada pela atenção. Estamos aqui agora na agência Investido Torres Vedras. Como é que tem sido a adesão das pessoas? Olha, eu não tenho estado sempre cá, nós somos vários colegas e neste momento acabei de chegar, não sei como é que está o dia de hoje. E é a sua primeira vez aqui na feira este ano? É a segunda vez, sim, é a segunda vez este ano que eu estou aqui. E como é que tem sido o balanço dessas duas vezes? Olha, como digo, acabei de chegar, comecei o meu turno agora, mas da outra vez? Da outra vez, sim, a adesão, a perguntarem o que é, como é que funciona, deixaram alguns contactos já, sim, sim, bastante, bastante simpático. Digamos. Sim, porque a agência Investido também é recente aqui em Torres Vedras, não é? É recente, abriu a 21 de março, é recentíssima. Eu ainda é um bebê, mas está a crescer. Que serviço é que oferecem à agência Investido? Nós fazemos um licenciamento zero. Para além disso, temos um back-office de parte jurídica, todo o apoio a nível empresarial para quem quiser investir e quem quiser pronto, saber como é que as coisas funcionam em termos empresariais, em Torres Vedras, como é que está a saída das empresas, quais são os benefícios de abrir uma empresa em Torres Vedras, etc. E estão aqui várias pessoas que podem ajudar a isso? Não, aqui neste momento está a haver um torneio, mas é uma coisa pontual, é hoje até às 10 da noite. Mas é também da agência Investir. Também, também, faz parte. Era essa a questão. Sim, já é a segunda vez durante a feira, a segunda vez que fazemos este tipo de... Também de forma a interagir com o público, não é? Sim, claro que sim. Claro que este público é um bocadinho mais novinho, mas pronto, é sempre bom. Muito obrigada então. Muito obrigada, adeus, boa noite. Obrigada. Obrigada. Terminamos assim a visita pelos expositores aqui nos stands, tanto Multiusos como Expo Torres. Espero que continuem acompanhando, espero que nos tenham acompanhado, de forma também a conhecerem as empresas aqui presentes nestes dois pavilhões, de forma a divulgar os seus produtos. Muito obrigada a quem esteve connosco. Continuação de boa tarde, continuem a acompanhar-nos através do Facebook da FTV On, do meu canal 920-755, do Instagram, do YouTube e também da página oficial da FTV On. Continuamos aqui na Feira de São Pedro, hoje o décimo dia aqui da Feira de São Pedro. Referir que a feira termina, esta edição 2019 termina amanhã, dia 7 de julho. E referir também que amanhã haverá desfile de marchas aqui na Feira de São Pedro e terminará com o fogo de artifício pela meia-noite. Também por volta das 5 irá haver aqui a comemoração dos 40 anos de subida à cidade de Torres Vedras, em que irão estar presentes três gerações para falar de Torres Vedras, como era, como é e do futuro de Torres Vedras. Muito obrigada e continuação de boa tarde.
São Instantinos, um bacalhau cheio de história e tradição. Desfrute da qualidade e do sabor de um bacalhau de respeito e de excelência. Constantinos. Sabor e tradição. Colchões Bom Repouso. Há mais de 50 anos a cuidar do seu sono e descanso. Está à procura de casa, terreno, loja, escritório ou armazém? Quer alugar, comprar, vender? Precisa de um conselho ou apoio especializado no ramo imobiliário? Oeste Soluções, consultores imobiliários. Vivemos para o ajudar a viver os seus sonhos. Em Torres Vedras, Lourinhã e Odivelas. Quinta da Almiara, uma empresa familiar dedicada à produção de vinhos de qualidade. Aproveitamos o melhor do solo e do clima atlântico para fazer os melhores vinhos. A nossa ambição é a produção de vinhos de excelência que enalteça o prazer de qualquer refeição. Visite-nos em quintadaalmiara.com.